Daí galera, beleza? Hoje eu vou fazer um unboxing desse teclado da marca Acom, que é a versão Dragon Ball Super. Eu comprei ele no Mercado Livre mesmo. Essa é a caixa. Escrito Dragon Ball. O fabricante é a Acom. Dizendo que é original também, aqui é com o selo da Acom. Esse Acom tem duas versões. Esse com as teclas que eu peguei, as teclas mais clarinha, e tem um que as teclas são pretas. Esse é o teclado mais bonito que eu já peguei, no sentido da caixa, assim, de qualidade. Que é a Acom, né? A Acom é um dos melhores fabricantes de teclado. Acom, Apple Maker. Ó, vem esse protetor de keycaps de acrílico da Acom. Vamos colocar ele do lado aqui para ver que ele vem mais. Vem um manualzinho em inglês e chinês também, tá? Uma coisa que raramente alguém lê, né? Mas é bom para saber as funções, que ele tem bastante função. Essa aqui é a versão Acom 5075B, B+. Um cabo USB-A para USB-C, laranja, bem grosso o cabo. Esse aqui eu não vou chegar nem a usar, porque eu uso ali um só para todos ali. Vem um removedor de switches e vem esse removedor de keycaps. Daí vem essas keycaps também aqui, ó. As 7 as estrelas aqui do dragão, ó. E vem mais esse Goku aqui, ó, para colocar nessa parte aqui. Deixa eu pegar ele. Ele tem, se não me engano, 1 kg esse teclado, 900 e poucas gramas. Ó, aqui, ó. Essas teclas aqui, ó. Eu coloco esse daqui, no caso aqui, ó. Acho que vou até colocar porque eu não uso essas teclas. Mas bem facinho de tirar. Se eu não me engano, ele é sublimação, essas pinturas aqui das teclas. Já que eu tô aqui, vou tirar o switch. Nossa, bem facinho de remover. Olha quando o negócio é de qualidade, né? Ó, esse aqui é o switch Crystal com a pinagem. Não sei se é. Não chega. Acho que não é 5 pinos, se não me engano. Acho que é 3, ó. Acho que é 3 pinos. Não chega. Acho que não é 5. 5 é quando tem mais duas pontinhas aqui do lado. Ele não tem. Eles já são, se não me engano, parece que ele é já pré-lubado já. Já vem lubrificação de fábrica. Olha o barulhinho. Eu coloco esse daqui aqui. Ah, já são a seca em double shot. Se eu tiver errado, me corrigem nos comentários, galera.
Porque essas aqui, ah, as esferas do, a estrela do dragão não, esferas do dragão. Parece que eu nunca assisti Dragon Ball. Ó, daí são essas aqui. Daí dá pra me remover alguma aqui. Vou colocar aqui F1, F2. A caixa dele é muito linda, né? Aqui está um maravilhoso teclado. Ó, aqui é o nome do Goku, aqui escrito em japonês. Nossa, é bem pesadinha as teclas, apesar. Vamos ver o que ele tem mais aqui atrás. Aqui tem um USBzinho dele, escrito Aqua aqui. Aqua. USB-C aqui, do lado esquerdo, entrada USB-C. Eu gosto bastante dessas entradas aqui, para esquerdo, no meio. Essa parte é boa. Tem teclado que é na lateral é muito ruim. Ele possui RGB aqui na lateral e aqui entre as teclas. Aqui tem um botãozinho, ó, também está escrito Dragon Ball aqui atrás, Aqua. Daí tem um botãozinho aqui de Mac, USB, que eu vou deixar no USB. E do Windows. Olha, já ligou. Nossa, que RGB bonito. Deixa eu apagar a luz aqui. Nossa, é muito bonito. Tá piscando aqui, mas é a câmera, galera. É muito forte a RGB dele. Nossa, bem bonito. Olha o barulhinho. Ele acaba um pouco vazando iluminação aqui, ó, da tecla aqui, tipo, a tecla é meio é amarelinha, né? Nossa, bem gostosinho o som dele. Esse aqui é mais pesado porque são 4 switch aqui, né? Mudei aqui a parte de iluminação. Tem um botão que você aperta e você vê o nível de bateria. Essa aí, galera, esse é o tecladinho da Aqua, a versão Redragon. Só que eu não sei como que muda as cores, tem que gravar no manual. Deixa eu tirar esse aqui. Acho que era alguma dessas teclas aqui. Vamos ver. É essa mesmo. Ah, galera, vou ter que colocar de volta a tecla aqui. Senão não dá pra mudar o RGB. É aqui mesmo que muda. Olha que bonito. Não esqueça, compartilha, curta o vídeo. Passa nos grupos aí, ó. Beleza? Ajuda a fortalecer o canal. Falou, até mais. Tchau, tchau.